Lá vou eu. Neste domingo, a equipe do Canal Livre entrevista o presidente do Comitê Olímpico Brasileiro, Carlos Arthur Nussmann, que comenta o Pan-Americano 2007 no Rio de Janeiro. Canal Livre, apresentação Márcia Beltier. Neste domingo, 9:30 da noite. 105 mil reais para você em dinheiro, para você declarar a sua independência. Não perca o programa Nota 10 deste domingo, com 105 mil reais para você. Domingo às 14h, aqui na Band. Você está assistindo Comando da Madrugada com Goulart de Andrade. A nova mania do Brasil. Namoro, amizade e paquera. Uma agradável surpresa a cada ligação. Para falar com mulheres, ligue 92220511. Para falar com homens, 92220512. Solte a sua imaginação. Ligue agora mesmo para Namoro, Amizade e Paquera e viva um grande romance. Alguém está à sua espera do outro lado da linha. Namoro, amizade ou paquera? Você decide. ITA Vestibular 2003. O futuro passa por aqui. Cursos de engenharia nas áreas de aeronáutica, eletrônica, mecânica aeronáutica, infraestrutura aeronáutica e computação. Faça sua inscrição até 16 de setembro de 2002 e garanta o seu futuro profissional numa das melhores escolas de engenharia do país. Com conceito A em todos os provões do MEC. ITA Vestibular 2003. No universo, tudo se transforma. No Mercatudo, nada se perde. Coisas que já perderam valor podem se tornar novamente úteis para quem precisa delas. Quem doa esses objetos no Mercatudo das Casas, André Luiz, ajuda a fazer o mundo dos portadores de deficiência mental menos doloroso. Faça sua doação. 0 operadora 11 6452 4066. Ajude as casas André Luiz e transforme o seu coração. Povo brasileiro, eu prometo a vocês um próspero ano novo, um excelente 2003 e um Natal para lá de feliz. Como para mim promessa é dívida, eu já estou participando da campanha pré-natal da AACT. Você encomenda agora os brindes e cartões de Natal e paga só em dezembro. Além do mais, ajuda milhares de crianças. Garanta já o seu voto de final de ano. Peça já os cartões de Natal da AACT. Ho, ho, ho! O que acontece quando você consegue colocar nossa costa? Próximo bloco, você vai fazer uma viagem bonita, interessante. Vem comigo. Difícil vai ser descer nesse bote aqui, porque o mar está batendo. E a gente, no mínimo, eu pularia na água. Jogos Pan-Americanos, uma retrospectiva do Brasil em 99 e os preparativos para sediar os Jogos de 2007. E mais, as finais do vôlei de praia e boxe Brasil. Show do Esporte, domingo, meio-dia. Há 180 anos foi declarada a independência do Brasil. Finalmente chegou a hora de você fazer a sua. Você vai realizar todos os seus sonhos com Nota 10 da Independência. O Nota 10 tem mais prêmios instantâneos. Com ele você concorre a prêmios em todos os sorteios e pode ganhar sozinho até 300 mil reais. Assim você muda de vez a sua história. Compre já o seu Nota 10 e declare de uma vez por todas a sua independência. Uniband Nota 10. Conquiste a sua independência. Ô, meu amigo, será que você não viu um carro que estava estacionado aqui? Eu tenho certeza que eu deixei ele aqui e agora ele não tá mais. Você compra outro. Pega o Superauto aí, ó. Tá cheio de oferta. Ih, tá maluco? Se eu tivesse uma moto, eu tenho certeza que eu encontrava esse carro. Mas eu já te falei, compra uma. Pega o Superauto aí, ó. Cada barbada. É, se eu tivesse um tratorzinho, você ia ver a barbada que eu ia te fazer, viu? Ah, trator? Tem também. Quer fazer negócio? Superauto. Cadê o meu trator? Quer dizer, cadê meu carro? Você está assistindo Comando da Madrugada com Goulart de Andrade. A nova mania do Brasil. Namoro, amizade e paquera. Uma agradável surpresa a cada ligação. Para falar com mulheres, ligue 92220511.
Para falar com homens, 9222-0512. Solte a sua imaginação. Ligue agora mesmo para Namoro, Amizade, Paquera e viva um grande romance. Alguém está à sua espera do outro lado da linha. Namoro, Amizade ou Paquera? Você decide. No universo, tudo se transforma. No Mercatudo, nada se perde. Coisas que já perderam valor podem se tornar novamente úteis para quem precisa delas. Quem doa esses objetos no Mercatudo das Casas, André Luiz, ajuda a fazer o mundo dos portadores de deficiência mental menos doloroso. Faça sua doação. 0 operadora 11 6452 4066. Ajude as casas André Luiz e transforme o seu coração. Ajudar crianças com câncer faz bem ao coração. Ajudar crianças. A Associação de Apoio à Criança com Câncer apresenta Capital Inicial com a música Ajudar Crianças com Câncer faz bem ao coração. Compre o CD e ajude a construir um instituto pós-câncer. Faça alguma coisa pelas crianças com câncer. Faça alguma coisa por você. O poder de um homem, a sedução de uma mulher, podem corromper a justiça. Indicado ao Globo de Ouro como melhor filme estrangeiro. Neste domingo, 10h30 da noite.